Vidalina mandou chamar você. Ei, pra muqueca de fato que ela vai fazer só no Dendê. Vidalina mandou chamar você. Pra muqueca de fato que ela vai fazer. 100 quilos de fato e só de cebolas umas 400. 200 limões, 900 pimentas e uma tonelada de amendoim. E achando isso pouco, e Dalina botou o compadre Tinoco no maior sufoco, ralando num toco 200 mil cocos pra fazer quindim. Só ralando o coco e Dalina pra fazer quindim. Só ralando o coco e Dalina pra fazer quindim. E Dalina mandou chamar.